Vivian! Que é isso? Pega o outro lado, pô! Mostra a traqueia dela. Eu vou lá em casa, gente. Vai, tá. Pega daí bem. Não é muito perto. Pega não. A chave tá na bolsinha dela, no quarto da mãe, na frente. Então, pega a mancha do mano pra lembrar pro resto da posteridade. Tá bom? Vou dar a sopinha. Igual a tua, né? Nem no braço, não dá na mão.